Bora praticar o seu TH? Eu vou te passar 2 trava-línguas para você anotar aí e praticar o TH vozeado e o TH não vozeado. Recapitulando, o TH não vozeado é aquele que não tem vibração. Thin. O TH vozeado é igual, só que ele vai ter vibração. These. Vamos praticar o não vozeado. 30,000 thoughtless boys thought things were thoroughly wrong. Para o TH vozeado, these fathers and mothers together are wearing leather. Lembrando que o TH não vozeado e o vozeado são como o S e o Z de língua presa. Então, o TH não vozeado é como o som de sapo e o vozeado zebra. Pratica aí. Acompanhe minha página para mais vídeos como esse.